Bom, hoje nós estamos iniciando este curso de cabala prática. O objetivo não é ficar na teoria, porque existem duas cabalas: a cabala teórica, que a maioria dos hebreus tradicionais utilizam, e existe a cabala prática, que é colocar toda aquela teoria com uma função dentro do dia a dia e também dentro da própria iniciação pessoal, na linha que cada um segue. Nós vamos não focar na parte teórica da cabala em si, porque ela não diz muito com o povo brasileiro, com os estrangeiros que não são hebreus e que estão aqui presentes neste curso. Mas a essência da cabala nós vamos passar. Nós vamos dar a estrutura da cabala, a formação, explicar exatamente o que é, mas sem entrar nos detalhes da cabala típicas com todos aqueles livros que eles usam, todos aqueles preceitos, porque são de uma religião específica que é a religião hebraica. Nós vamos seguir a parte que é relacionada ao autoconhecimento e a parte que é relacionada à aquisição de conhecimento, de sabedoria e também da própria magia prática usando a cabala. Nós vamos dar apenas uma parte teórica e vamos ficar na estruturação, no conhecimento da cabala para poder usá-la praticamente. Vamos fazer uma pequena introdução sobre este workshop, sobre este curso que nós estamos dando. A importância da cabala é muito maior do que nós pensamos ou do que ela mesmo deixa transparecer. Ela é muito importante porque a cabala representa a estrutura que nós podemos utilizar que atende a todas as escolas de iniciação, atende a todos os processos de iniciação, atende à maçonaria, atende à teosofia, atende à antroposofia, à gnose, à tradição Rosa Cruz, todos os conhecimentos possíveis, logosofia, o que vocês pensarem, a cabala atende. Ela não é única para o povo hebreu, mas é uma estruturação que permite acoplar os outros conhecimentos. Ou seja, é uma estrutura que nós chamamos de árvore sefirotal, ou árvore das sefiras, onde nós podemos incluir o tarô, podemos incluir a astrologia, a astronomia, podemos incluir a numerologia, podemos incluir a mitologia ou qualquer conhecimento que vocês queiram. É uma estrutura para conhecimento. E nós não temos a parte teórica para dar para vocês, porque existem algumas regras para nós ensinarmos cabala, e eu respeito as regras. São as mesmas do tarô. Eu não posso dar regras para vocês, porque quem sou eu para dar regras? Eu não sou mestre nenhum, eu não sou Deus nenhum, eu não sou um anjo encarnado como pessoa, eu não posso dar regras para vocês. Mesma coisa o tarô, eu não posso dar regras para o tarô. Mas, juntos, pela experiência que a gente tem, nós vamos definir regras para nós usarmos em conjunto esta ferramenta que é a cabala. Ninguém vai dizer tem que ser assim, se não fizer assim, não funciona. Ela funciona de qualquer jeito, é como o tarô. O tarô funciona de qualquer jeito. Não tem que ter aquela sequência, põe em cruz porque senão não dá certo. Põe em diagonal, joga tantas cartas. Isso tudo é bobagem, porque isso não funciona. São apenas metodologias que cada um tem que fazer, cada um tem que desenvolver. A cabala é pior ainda. Só tem uma coisa que nós usamos, é a árvore sefirotal. O resto, como vamos usar, de que maneira vamos usar, as regras que vamos inserir, nós é que vamos estipular hoje. Vou propor para vocês, e havendo essa concordância, a gente vai reto, porque temos que fazer juntos, que ninguém pode dar para ninguém. Tudo tem que ser feito em conjunto. Posteriormente, tudo que nós decidirmos, eu já tenho roteiro, nós vamos fazer o que é óbvio dentro de um conceito de quem busca a verdade, de quem busca o conhecimento, não vai ter problema nenhum. Mas ninguém pode dizer é assim, porque não tem regra para usar a cabala prática. Não existem regras. Não existem nem documentos da cabala prática. Ela é totalmente aberta. Os únicos documentos que existem da cabala prática são as clavículas de Salomão. E as clavículas de Salomão ninguém conhece, ninguém sabe. Elas estão perdidas em hermetismos muito mais herméticos do que o próprio hermetismo diz que tem que ser, e ninguém conhece este processo. Apenas as clavículas de Salomão, que são símbolos que ele tem, são 36 símbolos, e através dos símbolos tem uma síntese dos conhecimentos que ajudam ao entendimento da cabala. A polaridade desses 36 símbolos vai dar então os 72 gênios da cabala. E isso nós vamos preparar para vocês, vai ser um conhecimento inédito, um curso inédito que nunca foi dado em lugar nenhum, que é um complemento da própria cabala. Mas ela só vai ajudar, só vai favorecer tudo isso que nós vamos fazer hoje, apenas vai encaixar como um prolongamento. A cabala prática, ela é muito importante,
porque ela tem as 10 sefirotes. E as 10 sefirotes são 10 chaves do conhecimento, são 10 pacotes de conhecimento. E esses 10 pacotes do conhecimento inserem dentro de si todo o conhecimento humano de tudo que existe. É um conhecimento fantástico. São pacotes, eles estão estruturados como círculos nessa árvore sefirotal, que nós vamos explicar para vocês, e nós vamos tratar delas uma por uma. E seguindo estas sefirotes é que nós saímos do homem comum e chegamos a Deus. É como se fosse uma escada de 10 degraus. A gente vai subindo degrau por degrau, do homem até Deus. E nós vamos fazer isso praticamente. Depois, estas 10 sefiras, ou pacotes de conhecimento, as anciãs da sabedoria, elas estão interligadas por 22 caminhos, que nós vamos mostrar para vocês os 22 caminhos. E esses caminhos permitem fazer várias tessituras, ou várias conexões, entre as chaves do conhecimento, que são as 10 sefirotes. Existem 10 pacotes de conhecimento e 22 caminhos que nós podemos seguir, ou 22 canais. E a própria árvore sefirotal tem a estrutura dos canais. E vocês vão perceber, quando nós analisarmos, quando vamos usar esta árvore praticamente, que existem determinados focos que nós temos que atuar. E estes focos abrem canais, conectam mais resultados e é onde a gente tem que concentrar os nossos esforços. Isso vai ser mostrado para vocês e nós vamos seguir. São os 22 caminhos ou canais. Para abrir o canal, que são portas fechadas, são lugares que não tem ponte, como é que a gente faz uma ponte entre as sefiras? Como é que a gente abre uma porta fechada nesse canal, ou nessa estrada, ou nesse caminho entre as sefiras? Por uma carta do tarô. O tarô é a porta que une as sefiras. Vocês têm uma segunda árvore sefirotal, tendo as lâminas do tarô entre as sefiras, que é o quadro que tem as figurinhas do tarô, e também nós vamos detalhar e explicar como que funciona todo este processo. O conjunto das 10 sefiras e dos 22 caminhos, ou dos 22 canais, dá 32. Isso, então, vai dar 32 portais da sabedoria. Isso corresponde ao verbo, a palavra de Deus, a vibração primordial. Existe uma conexão dos 32 dentes que nós temos, com o encaixe deles, com a vibração. Porque os dentes ajudam no processo vibratório da palavra. E cabala é palavra. Cabala é som. Através do som, através da cabala, os 32 dentes formariam como que uma estrutura dos 32 caminhos do conhecimento. Isto provoca uma vibração das palavras. Esta vibração se repercute no nosso ser, na nossa vida, através dos chakras que nós temos e através de cada pétala de cada chakra que nós temos. O que são os chakras? São canais, portas de abertura para os conhecimentos. À medida que eu vou trabalhando, que eu vou usando a árvore sefirotal, que eu vou usando a cabala, o que eu estou fazendo? Exercitando as pétalas dos meus chakras ou dos meus vórtices energéticos, que são meus sentidos superiores e que eu vou mostrar para vocês. Cada um dos 32 portais, cada um dos 32 caminhos, abre uma pétala que existe em cada um dos chakras que nós temos. No chakra raiz, que tem 4 pétalas, temos 4 portas. No chakra esplênico, que tem 6 portas, temos já 10. Então, essas 10 estão ao mundo com vida, que as sefirotes abrem. As 10 sefirotes já abrem. O chakra raiz desperta a kundalini e abre o chakra vital e dá todo o poder de cura nas pessoas. Depois nós temos o chakra umbilical, que tem 10 pétalas. E temos o chakra cardíaco, que tem 12. 10 mais 12 dá 22. Aí os 22 arcanos, que tem todo o trabalho da nossa alma, do nosso psicomental, abre o chakra umbilical e abre o chakra cardíaco. A cabala serve para fatores físicos e vitais. Por isso que o povo hebreu é tão rico, por isso que o povo hebreu tem tanta importância na vida em si. Ele é muito importante no processo da vida, porque eles usam a cabala pelas 10 sefirotes. Mas a alma deles não é lá essas coisas. Eu não estou desrespeitando o povo, mas eles não trabalham o fator anímico. Eles trabalham mais o fator material. Vocês sabem, vocês conhecem a raça, não vamos entrar em detalhes. Agora, tem raças que são totalmente espiritualizadas e não trabalham muito o material. O que é errado também, que eles só trabalham o umbigo e trabalham o cardíaco, trabalham os arcanos, ou trabalham a alma. É incompleto. O certo é trabalhar o material com as 10 sefirotes e trabalhar o espiritual com os 22 arcanos. Nós temos 4 pétalas no raiz, mais 6 pétalas
pétalas no esplênico, vai dar 10. São as 10 cabalás materiais, coisas materiais e vitais, saúde, etc. É a vida com saúde e com riqueza. Depois o umbilical, que tem 10 pétalas, e o cardíaco, que tem 12, dão 22. Aqui é a parte que nós chamamos alma, o tarô. Se usa o tarô, eu trabalho a alma. Se usa sefirot, eu trabalho a parte física, do conhecimento físico, eu sou completo. Eu trabalho todos os meus veículos, corpo e alma. E me ligo, portanto, pela cabala ao espírito. 4 mais 6, 10, mais 10, 20, mais 12... 32. Aí são os 32 portais da sabedoria. E esses 32 portais da sabedoria estão inseridos no laríngeo, que tem 16 pétalas. Compacta 2 a 2. Os 32 na polaridade formam 16 aqui no laríngeo, na garganta, que é o maior poder que nós temos, o poder da palavra. A cabala, que é tradição oral, é vibração, é fala, é ouvir e também é escrita, porque aquilo que eu ouço eu escrevo. É uma tradição que a gente ouve e, portanto, ela se repercute no chakra da garganta, que é o chakra da fala, da vibração. E desperta todos os poderes do chakra da garganta, que é o vibhuti, e que eu vou explicar detalhadamente para vocês. Eu estou dando só o mecanismo da cabala na aplicação e na importância. Depois, nós temos 50 portas de Binah, que eu vou dar todas as portas para vocês, vou dizer quais são as 50 portas. Se vocês seguirem as 50 portas, você tem toda a criação. Quando nasce a criação, como formam os reinos, como forma o homem e depois o trabalho das hierarquias até chegar no Ein Sof. Ein Sof é o Deus Supremo, o Deus que ninguém toca, o Deus que ninguém chega. Nem Moisés conseguiu ver esse Deus. E ele viu deuses. Deus falava com ele, tocava a buzina para ele subir lá em cima do morro, do Monte Sinai. E lá então ele conversava com Javé, Jeová, mas ele não viu esse Ein Sof. Porque é o Deus muito, muito, muito elevado. E os próprios salmos, a própria Bíblia diz que existe Deus, que tem um nome até, pode dar nome, mas existe o Altíssimo, que não tem nome, está acima, acima de tudo e de todos. Como o Salmo 90, tu que habitas a sombra do Altíssimo, tu é Deus, que habitas a sombra do Altíssimo, que é superior a Deus. A Kabbalah permite o homem chegar até Ein Sof, que é o objetivo maior da Kabbalah, o Deus Supremo. O Deus do universo, o supremo arquiteto do universo, o Deus dos deuses, Deus único e verdadeiro. E as 50 portas de Binah são 50 portas que nós temos que abrir. Cada porta a gente entra num conhecimento. Eu vou detalhar uma por uma das portas para vocês. São as portas de Binah. E dentro de todo o processo da Kabbalah existem anjos. Existem 7 anjos. Eles estão focados em Tiferet. Vocês vão ver pela estrutura que Tiferet, ela tem 7 caminhos. De Tiferet, ele se desdobra em 7 anjos ou arcanjos, que são os 7 anjos da teosofia, os 7 arcanjos dos dias da semana, que são na segunda-feira Gabriel, depois vem Samael, na terça, quarta Rafael, na quinta Saquiel, na sexta Anael, no sábado Cassiel e no domingo Micael. São 7 arcanjos. E Tiferet a gente tem ligação com 7 arcanjos. Nós vamos mostrar. E estes 7 arcanjos se desdobram em 10 potências, porque tudo na Kabbalah é potência. Tem a primeira potência que vai do 1 ao 9, depois do 9 é o 10. Aí não tem 11, aí vem 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Do 90 não tem 91, vai para o 100. Aí vem 101, 102, 103, até 140 ligado aos arcanos. E se ultrapassar, vai até 190. Quando a gente fala os 72 gênios da Kabbalah, são 10 potências das 10 sefirotes de cada um dos 7 arcanjos. Sobram 2, porque Deus é trino e a trindade angélica também. Tem uma que tem valor 70, uma tem valor 1, outra tem valor 1, dá 72. Então são 72 anjos da Kabbalah, ou gênios da Kabbalah. A própria árvore sefirotal, através dos anjos da Kabbalah, está correlacionada com os salmos. Nós demos o curso de magia dos salmos. Demos toda a explicação da magia dos salmos, dissemos das hierarquias envolvidas com os salmos. Vocês vão ver que estas hierarquias estão nas portas de Binah e estas hierarquias elas atuam em cima dos salmos. Agora, os gênios são divisões dos salmos. Eles atuam nos versículos dos salmos. Todos os 7 anjos, 7 gênios maiores atuam em cima dos salmos de Davi. São 150 salmos. E os gênios são subdivisões dos próprios anjos que atuam nos salmos. Eles atuam em partes dos salmos que são versículos. Isto precisa ser dado totalmente à parte para vocês, porque ele é muito
detalhado, anjo por anjo, o que, que ele faz, em que versículo da Bíblia ele atua. Tem que referenciar, tem que ajustar isso pela mesma Bíblia que nós demos, o curso dos Salmos, para ficar tudo num pacote só. Isso a gente vai fazer também para vocês, mais para frente. Mas no momento, gostaria que vocês só entendessem isso, que atrás da Cabala eu me conecto com 7 arcanjos. E na hora que eu me conecto com 7 arcanjos, o que, que são arcanjos? São inteligências que cuidam de grupos de conhecimento. E eu me conecto com 72 anjos, que são 72 gênios que cuidam de coisas específicas. A gente tem na Cabala 72 gênios que realizam todo o processo da Cabala. E eles são expressões de 7 anjos maiores, ou 7 arcanjos. Depois, a Cabala permite a própria magia dos Salmos, como eu já disse, porque cada gênio liga-se a versículos de Salmos, e aí tem toda a conexão dos gênios com versículos, dos arcanjos com Salmos. Isto é uma coisa que tem que ser feita à parte. O tarô maior e o tarô menor liga-se também à mitologia. O tarô maior liga-se diretamente como abertura dos caminhos. E nós temos 56 arcanos menores. Os 56 arcanos menores, eles são continuidade dos arcanos maiores. Os arcanos maiores servem para coisas coletivas, servem para a humanidade, servem para o planeta, e os arcanos menores para o indivíduo em si. Posso usar a árvore sefirotal tanto para coisas gerais da humanidade, do país, da terra, do sistema solar, do mundo, do universo, como eu posso usar também para coisas individuais, coisas particulares. Eu posso resolver meus problemas pessoais com a Cabala. Eu posso resolver meus problemas grupais, familiares, profissionais, do negócio, de grupos, do mundo, de raças, também pela Cabala. Depois ele conecta-se com a numerologia, que ele vai de 1 a 9. Nós temos 9 sefirotes. E a décima é a volta ao primeiro, a uma potência maior que é 10. As sefirotes são iguais à própria numerologia, porque o zero não vale na numerologia. A numerologia tradicional, tanto a pitagórica como outras, ela parte do 1 e vai até o 9. O zero não tem. A última sefirote não tem número, mas é o 10, que volta em potência para o primeiro. Depois ele liga-se com a mitologia, porque cada lâmina do tarô tem dentro dele toda uma estrutura da mitologia. Porque o tarô nada mais é do que o registro da história dos anjos envolvidos com a humanidade. E nós somos anjos feito homens. Cada um de nós tem um anjo em potencial. Nós somos anjos na realidade. Porque com a queda dos anjos, antes, na época que a gente chama Lemúria, nós éramos humanos. E nunca seríamos anjos, nós só estávamos sendo criados à imagem deles. Mas com a queda de Lúcifer na matéria, a queda de Samael, terceiro aspecto de Lúcifer, polarizando com Lilith, que é o Lúcifer feminino animal, Samael é Lúcifer feminino animal, com essa polarização, quando nós éramos animais que íamos ser homens, aí permitiram mudar o processo. Hoje nós somos anjos, feito homens, exatamente como o padrão nosso, que é o Mestre Jesus. Nós atingimos uma capacidade, nós ganhamos um potencial de nos tornarmos anjos e homens, homens e anjos. Antes da queda de Lúcifer, nós só seríamos homens e mulheres. Depois da queda de Lúcifer, nós poderemos ser anjos também. E cada um ganhou a individualidade. O que é individualidade? O que é egoidade? É ter um anjo particular. Nós temos aqui personal trainer. Nós temos um personal trainer na evolução, que é o nosso anjo da guarda. Que nós temos que ser iguais a ele, que é o nosso mestre. Não existem mestres exteriores, eles são só padrões referenciais. O nosso verdadeiro mestre está dentro de nós, que é o nosso anjo da guarda. Que é o anjo que está me criando em todo o processo evolutivo. Ele sabe tudo sobre a minha pessoa. Quando eu morro, eu sou o anjo. Quando eu renasço numa nova personalidade, eu sou o homem. E o anjo que cria os projetos, como homem e como mulher. Por isso que chama anjo da guarda. Ele guarda a minha evolução. Tem um anjo. Esse anjo é meu Cristo interno. Esse anjo é meu mestre. Esse anjo é minha mônada, unidade de consciência. Este anjo, ele é meu corpo causal, que é a causa da minha existência. Ele é tudo. E eu sei tudo. Cada um de vocês sabe tudo. Por quê? Vocês são deuses como anjos. São anjos como inteligências que sabem tudo sobre o homem, sobre a vida, sobre esse sistema aqui. Só que nós não estamos conectados com ele. Então o que faz a Cabala? Ela conecta nós próprios, cada um de nós, com o nosso anjo, com a nossa consciência, que é o nosso espírito, com a nossa realidade, com a nossa origem, com todo o conhecimento que a gente tem.
Porque para ser homens, antes nós tivemos que ser animais. Para ser animais, antes tivemos que ser vegetais. Para sermos vegetais, antes tivemos que ser minerais. Nós já somos essências evoluídas dos reinos anteriores. Estamos trabalhando esse reino. Os animais não conseguiram ainda entrar no reino nominal. Ainda estão no animal. E isso é passado gradativamente. E os homens ainda não conseguiram entrar, por sua vez, do reino angélico. Apenas alguns conseguiram, mas muito poucos, que são chamados de adeptos. Adeptos vem de adeptus, do latim, que é aquele que conseguiu, aquela que conseguiu virar um anjo. Ou se integrar com a essência, se integrar com o seu anjo da guarda. Ele permite todo o contato com essa história. Aí vem a mitologia. Todos os povos têm mitos iguais, mitos semelhantes, a mitologia é eterna, o nome dos mitos está nas constelações para todo sempre. Os mitos são sagrados, são duráveis, são eternos. Aí tem todo esse segredo da mitologia. E nós temos uma história angélica. Cada um tem uma história angélica, que é a nossa evolução. Existem anjos que caíram e que provocaram tudo isso. São os espíritos chamados luciféricos. Todo tarô está ligado aos espíritos luciféricos. Tanto é que a carta maior do tarô é a carta 15, é o próprio Lúcifer. E Lúcifer é aquele ser que, das trevas, da ignorância, do animal, de um cérebro zero quilômetros, que nunca tinha funcionado, foi evoluindo até virar Cristo. Quem é Cristo? É Lúcifer, trevas transformado em anjo-luz. É anjo-trevas transformado em anjo-luz. Ele tem toda a conexão com a mitologia. E a mitologia conta exatamente isso. Que a mitologia trata de homens, heróis e deuses. Deuses são anjos que não se misturaram com homem. Heróis são misturas de anjos com homens e mulheres. E homens comuns, aqueles que não tinham mistura. Depois ele liga-se também com a astrologia. Quais são os caminhos que a gente tem para evoluir? São os 12 signos. Sempre que a gente reencarna, nós reencarnamos num signo. Nós temos que percorrer as 12 casas do zodíaco. Ou temos que percorrer o zodíaco inteiro, a linha inteira do zodíaco, todos os signos. Não adianta dizer eu não gosto de câncer, eu não gosto de leão, eu sou sagitário da primeira, né? Se é sagitário, isso sim, porque você vai ter que entrar em todo o ciclo da evolução, nos 12 tipos, faz parte. E também nós evoluímos não somente como homens, a gente nasce homem, morre e volta mulher, evolui dos dois aspectos da evolução, porque nós somos um ser integral, que foi polarizado, nós éramos andrógenos, se polarizamos em homem e mulher, tem uma parte minha que é mulher, tá por aí, e uma parte minha que tá aqui, que sou homem hoje, ora eu estou aqui na minha parte homem, ora estou ali na minha parte mulher, então eu fico trocando, e meu andrógeno está evoluindo nesta polaridade. Nós evoluímos dos dois jeitos. Nasce de uma vez, eu evoluo como homem. Aí eu morro, nasço mulher. Eu evoluo a minha outra metade. E o andrógeno está evoluindo dos dois lados. Agora, se eu nasço mais homem do que mulher, por que que acontece isso? É possível? É. Mas no máximo 7 vezes seguidas. Mas por que que acontece? Porque eu estou atrasado como homem. Homem eu sou ruim, mas como mulher eu sou uma gostosura. Então eu nasço mais vezes mulher do que homem. Como mulher eu sou uma desgraça. Mas como homem eu sou competente. Ele liga-se à astrologia. E aí falar de astrologia, nós estamos falando da astronomia também, não precisa nem dizer, porque a astronomia é o astro dentro das personalidades, dentro da constituição urbana. Liga-se à astronomia, principalmente, e da astronomia vem agora a astrologia, que é derivada. E liga-se com a iniciação. Somente com a árvore sefirotal, nós poderemos ter uma estrutura melhor que tem para a iniciação. Por exemplo, a maçonaria é uma instituição de poder. Nós sabemos que atrás do poder humano, do poder mundial, existe a maçonaria. E a maçonaria trabalha mais, ela se preocupa mais com o hermetismo, e dentro do hermetismo, da linguagem hermética, ela se preocupa mais com a cabala. Mas eu não conheço nenhuma loja, nem na parte filosófica, perguntas, por várias palestras que eu dei em lojas filosóficas, lojas maçônicas, masculinas, mistas, femininas, eles não usam o tarô. E quando eu levo o tarô, eles ficam assustados, né? Que é isso, né? Eu levo justamente a lâmina 2, que é o templo maçom. Eles ficam assim, ué, é o templo? É o nosso templo? Simples aqui, tem as duas colunas, Joaquim Borrás, tem o piso quadriculado branco e preto, tem a esfinge que eles têm que transformar do maçom imperfeito no maçom perfeito, tem o trono, tem a lua, tem os símbolos. O que, que é isso? Eles ficam assustados. Mas ainda não entrou a maçonaria lá. A gente está cutucando, fazendo com que o tarô entre dentro da maçonaria e a maçonaria entre dentro do tarô também. Porque aí eles não vão cuidar só de aspectos materiais. Porque os maçons, eles são muito bons no aspecto do relacionamento, no aspecto da riqueza,
riqueza, no aspecto da ajuda mútua, do crescimento, porque é uma fraternidade que visa melhorar o grupo a si mesmo e a todos simultaneamente. Existem os rituais maçônicos de vários ritos, de vários procedimentos, mas dentro de uma mesma metodologia. Tem o Kadosh, tem o escocês antigo aceito, tem esse, tem aquele. Mas falta o tarô para mexer mais na alma. Falta a mulher para mexer mais na alma. Enquanto a maçonaria não for 100% mista, porque não adianta ser feminina também, porque é o clube da Luluzinha, já que tem o clube do Bolinha. Tem que ter o Bolinha e a Luluzinha juntos. Tem que ser mista. Muitos maçons já têm essa consciência, porque a mulher, ela conecta ao espiritual. O homem conecta-se ao material e forma a paridade completa. Os homens ficam com a cabala e as mulheres ficam com o tarô. Aí a maçonaria fica completa. E os 32 caminhos ficam executados. Falta aspecto feminino na maçonaria. E o que que o maçom quer? Amor. Como é que o homem vai entender de amor? É difícil o homem entender de amor. A mulher não. A mulher tem o amor dentro dela. Pela função nobre de ser mãe. Toda mulher, por pior que seja em relação ao homem, ela ganha no amor. E o homem perde no amor, por melhor que seja em relação a qualquer mulher. E aí então, a árvore sefirotal é a chave de todo o conhecimento, de toda a sabedoria. Bom, vamos entrar agora na cabala, falar o que que é, apresentar para vocês os aspectos gerais. Isto não é cabala teórica, cabala teórica é outra coisa. Aí já são receitas, são orações, são regras de ética, regras disso, daquilo, é um monte de regras. Mas nós temos aqui os 10 mandamentos, o budista tem os preceitos de Buda, nós não seguimos esta parte teórica, nós temos a nossa, nós temos os nossos conhecimentos e usamos isso. Vamos tentar passar para vocês e explicar o que que é cabala. Cabala é tradição oral, ou seja, não existe cabala escrita, porque é tradição oral. A regra é, tem que ser de boca ao ouvido, não pode ser escrita. Qualquer livro de cabala, ele não pode ser aceito como expressão de verdade. Ele é aceito apenas como referência, como guia, como folheto, como auxílio, como ferramenta, qualquer nome que vocês derem, mas não é o conteúdo, porque a tradição tem que ser oral. E ela é oral de duas maneiras. Numa primeira maneira, é um oral onde alguém que é cabalista passa para alguém que não é. Ele tem que falar isso, fazer verbalmente. Tem que ser oral, exatamente como nós estamos fazendo agora. Tem que ser oral. Não pode chegar, leia isso e você virou cabala. Cabala por correspondência. Não existe cabala por correspondência. Se vocês entrarem num curso de cabala por correspondência, vocês estão entrando numa fria. Por quê? Não existe. Ela é oral. A não ser que seja correspondência, é oral. É escrita ou é falada? É falada. Então manda. Vamos ver se é boa. Se não for, joga no lixo. Mas se for boa, tem que ser falada. Porque é tradição. Tem que ser tradição oral. Por que que tem que ser tradição oral? Porque ela liga-se com as vibrações. E a primeira vibração é o Om. Qual era o primeiro som de Ein Suf, da Cabala? Om. Por isso que nós entoamos o Om. O Om é a vibração que gerou todas as vibrações que existem. E pelas vibrações que existem no mundo diluído, eu chego concentrando na vibração primordial. Cabala é tradição oral e é passada de boca ao ouvido. Tem que ser. Se for surdo, aí complica, porque como é que é passada? Mas não complica não, mesmo surdo pode ter cabala, porque não é uma voz externa humana, mas é uma voz interna que deve falar. A cabala é passada de fora para dentro, de um cabalista para um discípulo, asceta, neófito, aspirante, aprendiz, o que vocês quiserem chamar, mas é a primeira fase, ele passa de boca ao ouvido, mas ele tem que ouvir dele mesmo a vibração, o som que vem de outras realidades. O que que é a cabala? É um processo onde a consciência começa a entrar dentro de nós. E o ensinamento fala dentro da nossa cabeça como consciência. Porque os gênios da cabala, eles falam dentro da nossa cabeça. Eles colocam ensinamento dentro da cabeça. Os hierofantes são seres que têm esta capacidade. Ou seja, as inteligências, as consciências falam dentro da cabeça dele as verdades. É como o tarô. O tarô só vai funcionar quando eu vejo o tarô tridimensional no espaço, senão é achismo. Enquanto eu estou achando, quando eu estou pesquisando, quando eu estou estudando, eu ainda não vi o tarô. Mas o tarô existe, ele se mostra em 3 dimensões e da maneira que ele se mostra, ele é dinâmico. E nunca é igual à carta que eu estou vendo. Mas a carta que eu estou vendo está correlacionada com o que está sendo mostrado. Ou é oposto, ou é contrário, ou ela é muito mais rica com vários complementos. Mas normalmente é carta contrária. A gente vê aquela figura. Tarô eu posso ver, mas eu só vou entender o tarô se eu ver e ao mesmo tempo aquela vozinha dentro da cabeça, que é a voz da consciência, fica jogando conhecimento. Vocês já ouviram a voz da consciência de vocês falando lá dentro? Ah, não faz, não vai, errou.
Já viram essa vozinha da consciência? Só que ela não fica só pegando no pé, que nem louro. Não sou papagaio, mas ela faz o quê? Dá conhecimento, ela dá sabedoria. Essa árvore sefirotal, ela abre a clareaudiência. Tanto a clareaudiência esquerda de Marte ou direita de Saturno. Clareaudiência como capacidade paranormal. Porque existe a clareaudiência que a gente ouve pelo ouvido. É clareaudiência do ouvido. É ouvir claro coisas que não são da nossa realidade. Essa é a clareaudiência espiritual. Clareaudiência concepcional. Clareaudiência superior, que fala dentro do cérebro. E quando ela fala dentro do cérebro, ela está gravando o que ela fala, conhecimento. E o que eu estou percebendo dentro do cérebro, não pelos ouvidos, eu posso tampar os dois ouvidos, eu continuo sendo clareaudiente superior. A Kabbalah desperta a clareaudiência superior. Por isso que é uma tradição oral, para eu começar a trabalhar a clareaudiência exterior, para ela se plasmar, fixar como clareaudiência superior. É assim que funciona. Não adianta ficar lendo, não adianta... É bobagem isso. Enquanto não tiver a vozinha falando lá dentro, a Kabbalah ainda não trabalhou. Ainda não aconteceu. A Kabbalah acontece quando começa a falar. Agora, tem gente que ouve voz interior. Só que esses tomam Valium, vão para psiquiatra. Aí são doidos. Aqui é uma coisa superior que não traz efeito nenhum, distúrbio mental nenhum, porque eu sei o que é isso. Vocês estão sabendo agora que existe uma consciência que fala lá dentro. E que consciência é essa que fala lá dentro? Pergunto para vocês. Quem que é? É o seu anjo que está lá dentro, é o seu mestre, é o seu corpo causal, é o seu espírito que está falando com você, é ele mesmo. O que, que é a Kabbalah? É o processo de conexão da minha personalidade com a minha individualidade, com o meu espírito, com o meu mestre, com a minha realidade, com a minha essência, com a minha mônada, com o meu corpo causal. Tudo isso passa de boca ao ouvido. Mas existe uma Kabbalah também, que ela é passada para pessoas para que eles passem para os outros. Essas pessoas são chamadas de oráculos. O que, que é um oráculo? Oráculo, oral, é aquele que recebe o conhecimento. Na época dos gregos, eram sacerdotisas que faziam isso. Elas dormiam com cobras amarelas, cheias de cobras amarelas, que despertavam esta capacidade, e vivendo no meio daquelas cobras, tomando chá disso, chá daquilo, virgens, não podiam ter contato sexual nenhuma, eram dedicadas, consagradas às entidades. E aí, elas sentavam naquela trípode de bronze, com pele de cabra, dormindo com cobras amarelas, usavam vapores inebriantes. E no templo de Delfos, dedicado a Delfine, que é uma grande cobra feminina, alada, é um dragão alado, tinha rachaduras no próprio templo, de onde emanavam vapores que vinham de dentro da terra. E esses vapores eram inebriantes. Ela entrava em êxtase, ficava como que dopada, ela entrava num processo assim de letargia, e naquele processo, então, ela vaticinava, ela fazia profecia e ela dizia as verdades. As pessoas se consultavam com elas e os oráculos, que eram os anjos, as entidades que falavam dentro da cabeça dela, diziam respostas a cada pergunta. O sujeito perguntava para a sacerdotisa, não era ela que respondia. A voz interior, que é o oráculo, falava dentro da cabeça dela e ela repetia o que ele falava. O oráculo é isso. Ele recebe o conhecimento dentro dele e ele passa para fora. Da mesma maneira, existe no Egito os hierofantes. A mesma coisa. As hierofantes, mas eram mais homens, porque o Egito é masculino. Tinham mais homens que faziam isso. Hierofantes. Eles recebiam a voz e, como oráculos também, respondiam as perguntas, os questionamentos. Vocês estão entendendo o que é tradição oral? É aquilo que fala dentro de nós. Quem é que fala? Você não pode fugir disso. Não é uma entidade, não é um espírito. Vocês mesmos. É o próprio espírito de vocês. É o próprio anjo da guarda de vocês. A causa da existência de vocês. É aquele que projetou vocês. Se vocês são feios, reclama com ele. Se vocês não são espertos, reclama com ele. Se vocês têm qualquer problema, reclame com ele. E o que, que ele vai falar? Depende de você. Capricha aí que na próxima eu resolvo melhor. Mas você tem que caprichar aí. Faz a tua que depois eu faço a minha. Ou seja, quem sou eu? Eu sou dupla personalidade. Eu sou personalidade e individualidade. Eu sou criatura e sou criador. Eu sou Deus. Só que eu não tenho consciência de que sou Deus. Eu tenho consciência que eu sou criação, que eu sou criatura. A Kabbalah faz esta dupla conexão. Ela permite com que o homem seja homem, a mulher seja mulher e simultaneamente seja Deus. Se integre com seu anjo, com a sua origem, com seu espírito, com a sua essência. E como é que eu sei que eu estou chegando nele? Que eu tenho meu mestre, que eu fiz a conexão. Como? Quando eu começo a ouvir a voz interior. Aí vocês vão entender o que a teosofia fala da voz do silêncio, de Helena Petrovna Blavatsky. Ela tem um livro lindo chamado Voz do Silêncio. Eu vou resumir esse livro numa frase: é ouvir a voz interior.
do seu mestre. Só isso. E ela escreveu tudo aquilo. A hora que vocês conseguirem ouvir a voz da consciência, que a consciência se manifesta dentro de vocês, a Kabbalah está funcionando. E quando vocês ouvirem, primeira vez que ouvirem, e ela não fala às vezes na hora que você está com a Kabbalah, estudando a Kabbalah. Às vezes ela fala quando você está no processo de distração. Ou seja, eu entro em distração, não penso em nada, fico lá assim, bobão, bobona. De repente, tuf, cai a ficha e ele começa a falar lá dentro. Às vezes acontece quando eu estou tomando banho, porque banho é relaxante, a gente fica lá. Ainda mais o fleumático que vai numa banheira, leva Coca-Cola a litro, leva Os Miseráveis de Vitor Hugo para ler e fica lá, dorme lá. A gente, quando está no estado de letargia, pega mais. Qual é a outra prática que vocês aqui estão fazendo, a maioria? Meditação. A meditação permite ouvir essa voz de silêncio. Por isso que eu sempre pergunto, ouviram alguma coisa? Porque a gente quer que vocês falem, caramba, tem uma voz falando dentro da minha cabeça. Aí, vamos soltar o caramuru. Três tiros. Por quê? Chegou no ponto. A Kabbalah é isso. É fazer essa conexão dentro de nós. Mas existe a conexão para a coletividade. Oráculos ou entidades espirituais. Quem são os oráculos? Existem dois oráculos. Quem é o meu oráculo? Oráculo do Ademar. A minha anjo da guarda. A minha essência. O meu espírito. O meu mestre. A minha mônada. Quem é o oráculo de vocês? O anjo de vocês. A mesma coisa. Mas eu posso receber um oráculo que não é meu anjo da guarda. É uma inteligência. E a inteligência, eu posso receber várias. Pode vir um anjo, que é muita coisa para minha cabeça. Pode vir um arcanjo, que é muito mais coisa para minha cabeça. Pode vir um arqueu, que é muito mais. Pode vir um exusiai, que é muito mais. Pode vir um dinamês, que é muito mais. Pode vir um quirotete, que é muito mais. Pode vir um trono, pelo amor de Deus, eu não aguento. Pode vir o quê? Um querubim, nossa senhora, tá louco. Pode vir um serafim, tchush, cheguei em Deus. Quer dizer, não tenho só meu mestre é anjo. Mas pode vir um anjo de fora para falar comigo. Porque o anjo que está falando comigo, que anjo que é? Chama-se Jiva. E é um anjo que é especialista em construir o homem. Mas pode vir um anjo que não é Jiva. Um anjo chamado de Agnisvata, ou Espírito do Fogo. Esse anjo vai falar comigo sobre vegetal, coisas do vegetal. Pode vir um anjo chamado Barixade, anjo de saias, feminino. Ele vai falar sobre animal. E pode vir um Asura, através do meu oráculo, como oráculo, falar do mineral. Embora eu tenha tudo dentro de mim, que eu saiba tudo sobre todos os reinos, se o meu Jiva me der, se o meu anjo da guarda me der, eu sei tudo. Mas se ele não me der, ele está fazendo cera, está encebando, está demorando, eu não estou preparado, pode vir um outro anjo. Vem um aí que conhece tudo do vegetal, que é um Agnisvata, tudo que conhece do animal, que é um Barixade, ou um outro que conhece tudo sobre o mineral, que é um Asura, e fala lá dentro do mesmo jeito. Pode vir também, eu quero saber o movimento da Terra, a dinâmica celeste. Aí tem que vir o quê? Um dinamês que cuida da dinâmica celeste. Eu quero saber coisas do tempo, do passado, do futuro. Tem que vir um arqueu para me ensinar coisas do passado e do futuro. Eu quero saber das formas, as proporções de Fibonacci, a estrutura das formas. Eu sou arquiteto, eu quero estudar formas, etc, etc, etc. Tem que vir o quê? Um exusiai, ou uma virtude, que são as inteligências das formas. Eu quero saber a vontade universal. Aí tem que vir um trono. Eu quero saber tudo que está acontecendo no universo. Tem que vir alguém que tem, não um olho só, mas que tem centenas, até dezenas de centenas de olhos, que são os querubins. Eu quero saber tudo sobre o amor profundo de Deus, mas não o amor humano, amor sagrado, amor divino, amor como impulso maior. Tem que vir o quê? Um serafim. A Kabbalah é fantástica. O objetivo dela é colocar cada um de nós em contato com o nosso mestre, em contato com o nosso oráculo, que é o nosso anjo da guarda. Mas ela permite portas para que outros entrem. Outros anjos, outras inteligências, outras consciências se manifestem também através de nós. Não é fantástico? Vocês vão ver isso nas 50 portas de Binah quando eu detalhá-las para vocês. No meu caso, eu tenho a minha evolução individual, porque a iniciação é individual. Não existe iniciação coletiva. Ela é individual. Tenho que fazer a minha. Faça por ti, que eu te ajudarei. E cada um de vocês tem que fazer a de vocês. A iniciação não pode ser comprada, não pode ser vendida, não pode ser herdada, não pode ser emprestada, não pode ser negociada, não pode ser feita nada com ela. Tem que ser conquistada por cada um pelos seus próprios esforços. Mas, determinadas pessoas, no meu caso, como eu sou compromissado com a humanidade, eu sou juramentado com a evolução humana, não com a minha, eu sou juramentado com a minha. A minha não. A minha é obrigação. Eu tenho que fazer a minha, queira ou não queira. Como é obrigação para vocês. Vocês têm que evoluir, queira ou não queira. Mas eu
eu sou juramentado, juramentado mesmo. Não comigo, com os outros. Tenho que ajudar os outros. Por isso que quando eu morro, eu venho 2, 3 anos depois, já tô aqui de novo. Não paro. Eu sou muito velho na Terra. Pra ele tá sempre assim, eu sou juramentado e não é de agora. Perdi no tempo quando eu fiz isso. Pra mim foi excelente. Mas o que acontece? Eu posso receber um oráculo. E esse oráculo entra na minha cabeça pra dar instrução coletiva. Aí são pessoas comprometidas que têm essa facilidade. Por isso que é importante pra vocês não serem egoístas. Ah, Cabala é só pra mim. Não, ofereço para os outros também. Porque quanto mais vocês conseguirem fazer os outros crescerem, mais vocês crescem. O grande segredo da Cabala é o mesmo do hermetismo, é o mesmo da iniciação, é o mesmo de todas as escolas iniciáticas. O que que diz? Por melhor que eu melhore, quanto que eu cresço? Muito pouco. Mas se eu conseguir influenciar na melhoria de 10, de 20, de 100, de 200, de 1000, de dezenas de milhares, como a gente fazemos pela rádio? Por que que eu tenho um programa de rádio? Porque eu tenho uma voz bonita? Porque eu gosto de fazer programa? Porque eu sou garoto de programa? Porque eu gosto disso, gosto daquilo? Não é isso, não. É porque quanto mais você conseguir influir pessoalmente nas pessoas, quanto mais você jogar consciência para quem tiver apto pegar. Por isso que a gente nivela por cima. Você vai, caramba, por que você fala tão difícil? Uma dona de casa não vai te entender. Uma pessoa simples não vai te entender. Não interessa, você tem que jogar a verdade. Tá lá com ela. Mais cedo ou mais tarde ela vai entender. E a cultura não quer dizer nada. O fato de ser dona de casa, o fato de não ter instrução, o fato de ser peão de fábrica, não quer dizer que não tem espírito dentro dele e não tem condições. Tem gente muito mais evoluído como peão de fábrica do que como dono de indústrias e riquinhos, etc. por aí. É lógico que tem. O que tem de gente digna, o que tem de gente fantástica, de gente digna, morando em favelas, é fantástico. Quantos funcionários eu tive na minha vida profissional, que eu trabalhava com produção, que morava em favela mesmo. Me convidavam para comer feijoada. Eu ia comer, sim, no chão de barro, feijoada com eles. E era a melhor feijoada que a minha sogra nunca fez, nem a minha mulher, nunca comi feijoada tão legal. Tomando cachaça, brincando com eles, ali, na maior pobreza. Comi costela de porco. Eu era convidaria. E qual que é o problema de ir? Agora, quando você vai lá e você vive com eles, conversa com eles, naquela simplicidade, até ignorante, vamos dizer, você vê tanta beleza, tanta pureza, tanta consciência, que eu fico até com vergonha das pessoas que têm preconceitos com pessoas simples, humildes. Muito importante para nós. A gente aprende muito com eles, com a humildade. Por isso que a gente tem que ser humilde. Se vocês trabalharem para os outros, vocês vão fazer com que os outros cresçam muito. Quanto que você sobe na evolução? Se eu melhorei 100, o máximo que eu faço tentando evoluir egoisticamente sozinho vai ser pouco. Eu vou evoluir pouquinho. Mas se eu conseguir influenciar em 100, o pacote que eu joguei no 100 vai se repercutir em mim. Se eu melhorei em 1000, vai vir pra mim. Se eu melhorei 10 mil, vai vir pra mim. Aí eu ganho mais consciência. Eu ganho mais pela cabala. Eu ganho mais pelo tarô. Eu ganho mais pela iniciação. Por isso que a regra é o seguinte. Quem entra na iniciação? Primeiro, quem está estudando tarô. Segundo, quem está estudando cabala tem que estar voltado à humanidade, voltado ao geral, voltado à consciência global. O máximo que você puder passar para os outros, tem que passar. E quem guarda segredo é punido. E o meu problema nas escolas de iniciação é esse. Que eu solto e eles não querem soltar. Porque eles querem um grupo seleto para levar o pessoal para Garta, clubinho fechado. Eu sou da corte de Aquibel. Eu sou da corte de Arabel. Eu sou da corte de... da corte bulhufa nenhuma. Porque enquanto você não trabalha para a humanidade, você não é de corte nenhuma. Você tem que ser da corte da humanidade. Aí sim você é da corte das hierarquias. É esse que é o problema. Tem gente que não quer que a gente fale. Tem gente que proíbe. E os outros falam, fala, fala, fala. Lá dentro fala, fala, fala. Lá fora, não, não, aqui, fala, que se dane lá fora, aqui dentro é que manda, fala e fala. Agora, às vezes a gente vai falar um negócio, aí puxa a orelha, então fala, opa, não é pra falar, aí aguarda um pouquinho, né? Tenta de novo, puxa a orelha, aí tenta de novo, não puxou, solta, não tem problema. A gente tem o próprio controle do que falar e do que não falar. Mas quero dizer que o importante é isso, por isso que existem esses oráculos escolhidos. Agora, quem que me escolheu? Ninguém, eu que escolhi isso. A gente leva vantagem. Ensinamentos direto a mestres e discípulos. Existem mestres? Existem. Mas nós não temos que seguir mestre algum. São apenas modelos. Tenho que seguir o meu mestre, que é o meu anjo, que é o meu espírito, que é o meu Cristo interno. Mas existem mestres lá que falam, peraí, eu vou dar um empurrãozinho nesse cara aí, ou nessa menina aí, ou nessa moça, ou nessa coroa. O que que eles fazem? Eles exercem influência de fora. Se eu tenho uma ferramenta como a cabala, eles vão influenciando na tradição, no conhecimento, e eu cresço junto. Ele me auxilia. Ele não está sendo meu mestre. Ele está fazendo com que eu chegue mais rápido ao meu mestre, a fazer essa conexão. Então, conclusão, qualquer mestre externo vocês nunca devem seguir, nunca devem ajoelhar, nunca devem beijar o pé dele. Não existe mestres externos. Se existir alguém lá fora, fica frio, deixa ele ajudar. Mas não é ele o caminho de vocês. O caminho de vocês é o mestre interno. E todo mestre externo só serve para uma coisa, para fazer que o discípulo encontre com o seu mestre dentro dele, no templo dele, que é o seu próprio corpo, a sua realidade. Nunca sigam mestre nenhum, sigam o mestre de vocês. E a cabala é a ferramenta. Mas se tiver algum mestre ajudando, vocês vão
vão dizer que não? O sujeito chega pra você e fala o seguinte: menina, vem aqui, ó. Eu vou te dar um cheque de 1 milhão, não precisa pagar, e faça o que você quiser. Você vai falar: não, não quero. Você vai falar: peraí, o que que eu tenho que dar em troca? Nada. Nada mesmo? Nada. Então manda. Agora se ele fala: não, aí você vai ficar amarrada comigo. Cai fora que você vai gastar 2 milhões com ele. Bom, aí então nascem esses aprendizes, acetas, neófitos, avulsos. Tem muita gente sendo iniciada pela cabala sem saber nada de cabala, mas pelo mecanismo da cabala. Não sabe nada de cabala, mas o mecanismo da cabala está acontecendo na vida dele. Ou seja, tem um oráculo falando com ele. Ele recebe uma consciência dentro dele. Essa consciência até às vezes é psicografada, às vezes ela é gravada, às vezes ela é entoada. Sei lá eu como, cada um tem o seu caminho. Os aspectos da tradição oral. A tradição oral é exatamente esta. Eu tenho que me conectar com uma consciência que vai falar dentro de mim. Essa consciência que vai falar dentro de mim tem que ser meu mestre. Mas se não for, o que vier é lucro. São os externos. Aí pode ser anjo, pode ser qualquer tipo de energia. Ela não pode ser escrita. Por que ela não pode ser escrita? Porque por tradição ela é oral. Se é oral, não pode ser escrita. Ela não é escrita. Não existe cabala escrita. Os livros de cabala são duvidosos. São apenas referenciais, como eu já disse para vocês. Ela tem que ser passada de boca ao ouvido. E o motivo é porque ela funciona pela vibração, como eu já expliquei para vocês, pela palavra. Palavra desperta um poder, que é o poder da palavra. Vocês conhecem algum boca santa, homem ou mulher? Quando ele fala um negócio, a coisa acontece? É o poder da palavra. Isso chama-se Mantrika Shakti, a magia dos sons. A cabala desperta o poder da palavra. O que a pessoa fala, acontece. Por isso que nós devemos aprender a falar apenas o que é útil, necessário, justo, verdadeiro, o que agrega valor para nós e para os outros. Nada ruim, nada praga, nada de mandinga, nada de maldição, nada de anátema, nada disso, só coisas boas. Só falar uma palavra diz tudo, não precisa dizer mais nada. Ela é a base do próprio hermetismo, dos 7 princípios herméticos. Todo o conhecimento de Hermésio Trismegisto, de Tote, dos egípcios, e todo o conhecimento de Mercúrio, dos romanos, está dentro da cabala. Hermetismo é uma linguagem hermética. O que é uma linguagem hermética? Nada entra, nada sai. O que é um pote hermético? Não entra ar e não sai o conteúdo. Ela é preservada, é o conhecimento preservado. Para entrar dentro do preservado, eu tenho que entrar dentro do pote. Não posso dizer aquilo que acontece para os outros, que não estão com o pote aberto. Eu tenho que abrir o meu, entrar lá dentro e tampar, para poder entrar dentro da cabala. Mas, ao mesmo tempo, eu vou ter que ter consciência para tirar, extrair o que tem de dentro da cabala e jogar para os que estão fora da cabala. O hermetismo é esse. Eu entro dentro de mim, dentro da minha realidade. Por que chama hermetismo? Ele é fechado. Acontece dentro de mim, não é fora. Acontece dentro da minha realidade, do meu tempo, da minha cabeça, das minhas propriedades, das minhas capacidades. Esse é hermetismo. Hermetismo é uma introspecção, é um autoconhecimento, é uma busca interior dos conhecimentos maiores. A cabala tem uma conexão direta com o Kibalion, até parecido o nome. E Kibalion significa iniciação. Cabala significa tradição oral. Conclusão, o que é a cabala? É o Kibalion passado oralmente. Tem os princípios herméticos, tem o Kibalion, só que ele é falado dentro da cabeça. E os 7 princípios herméticos são o princípio do mentalismo, que diz que Deus é a consciência que comanda tudo, a mente universal que pensa tudo, cria tudo, mantém tudo existindo, e quando ela deixa de pensar, desaparece com tudo. É o primeiro princípio. Vocês vão pegar Deus. Por que vocês vão pegar Deus? O primeiro princípio. É a Ein Sof. Se vocês olharem na cabala, é onde está lá em cima, a Ein Sof, que tem um sinal do infinito, que é Deus. As águas do segundo trono leva ao mentalismo. O mentalismo é a parte do hermetismo que me leva ao Ein Sof, que é Deus. Depois nós temos o princípio da correspondência. O que está dentro de mim é igual ao que está fora de mim. Ou seja, o que eu tenho dentro de mim? Os 4 reinos. O que está fora de mim? Os 4 reinos. O que eu sou? O microcosmo. O que tem lá fora? O macrocosmo. Eu sou o micropósopos. Lá fora é o macropósopos. Eu sou o universo pequeno, reflexo do universo grande. Eu sou reflexo de Deus, feito homem. Isso chama-se correspondência. E a correspondência está na cabala, que a cabala mostra fatores positivos, as 10 sefiras. Mas nós vivemos no mundo polar. Então você tem que achar a correspondência, que é o oposto dela. As 10 sefiras são 10 chaves do conhecimento, mas existem as 10 chaves da burrice, da ignorância, que é o oposto. Aí vem a correspondência. A cabala, ela é dividida em duas partes, esquerda e direita. Tem a positiva e a negativa, como vocês vão ver aí. Ela é dividida em duas partes. As 10 sefirotes estão divididas 5 a 5. E dá o que então? A correspondência, a da esquerda com a direita, do bem com o mal, dos dois hemisférios do cérebro, do homem e da mulher. Tem a cabala. O homem deve estudar a cabala? Deve. A mulher deve
estudar a Cabala? Muitos acham que não, que eles são egoístas. Mas deve, e ela aprende muito mais rápido que o homem. É o princípio da vibração. Onde está o princípio da vibração da Cabala? É oral. Oral é vibração. E a maior vibração é a Insof, é o topo da Cabala. E eu estou aqui tentando, pela vibração que eu capto pelo ouvido, pela vibração falando de boca ao ouvido, de fora para dentro, até que a vibração dentro de mim começa a falar pela vibração da consciência dentro de mim, e essa vibração vai crescendo, atravessando as 10 sefirotes, até chegar lá na décima, na sefirote maior. Quando cheguei na décima, a Insof, Deus. O princípio da vibração está lá. Da polaridade, tudo é polar, como eu já acabei de falar também. A polaridade é uma expressão da própria correspondência. É o ritmo. Nós temos os caminhos, nós temos os ritmos dentro da própria cabala. A gente entra para a esquerda, vai pela direita, escolhe dois caminhos. Às vezes você tem vários caminhos para escolher, você tem que decidir, vou para cá, vou para lá. Imagina o que 22 caminhos cruzando pode levar vocês. Há infinitas possibilidades. Você tem o ritmo lá. A vibração é o ritmo também. Vibração, você compacta ou você distende. Você tem os ritmos da vibração. Vocês já viram uma folha de serrote? De lâmina de aço vibrando, aumentando o ritmo, aumenta a vibração, muda a frequência da vibração. O ritmo está ligado à vibração. É o princípio de causa e efeito. O que, que eu sou? Efeito. O que eu quero buscar? A causa. Então eu sou efeito, sou homem. Eu quero saber de onde eu vim. Quero saber Deus. Quero saber o espiritual. É causa e efeito. Ela tem. E o princípio do gênero, que é o masculino e feminino. E a Cabala tem os dois gêneros, masculino e feminino, positivo e negativo. Os princípios herméticos estão dentro da Cabala também. Quem fez o curso de hermetismo, é só pegar tudo que eu dei do hermetismo e jogar dentro da Cabala, já tem um agregado maior. É tudo conectado. Quando a gente dá cursos aqui, por exemplo, fala de tarô, fala de hermetismo, fala de iniciação de Melquisedeque, qualquer coisa que seja, eles estão correlacionados. Todos estão dentro de uma mesma estrutura. Um não é para cá, para a esquerda, o outro vai para o norte, o outro vai para o sul, não. Todos levam para o mesmo caminho. O que, que é Cabala? É o ocultismo tradicional e simbólico. Nós temos o ocultismo tradicional porque ela é muito antiga, a Cabala. Ela começou com Abraão, para vocês terem uma ideia. E Abraão foi o grande patriarca do povo hebreu, né? A Cabala é atribuída na origem ao próprio Abraão. Abraão foi o primeiro cabalista mais tradicional. Abraão foi o primeiro avatara depois de Vaisvavata. Só que Vaisvavata não era da raça ariana. O grande Manu Vaisvavata foi Manu Atlante. E ele pegou as essências da Atlântida, levou para a meseta do Pamir, que hoje fica em cima da extremidade oriental do Afeganistão. Lá é o Cadjaquistão. Lá é a meseta do Pamir. Na Atlântida, que ficava aqui na beira dos Estados Unidos e na costa norte do Brasil, onde a gente tinha a ilha de Poseidones, que em 9564 a.C. afundou, matou 64 milhões dos últimos remanescentes atlantes, já que migrações anteriores começaram há 850 mil anos atrás para a Índia, essa região da meseta do Pamir, levando essências para depois virarem arianos como nós, eram atlantes, e depois, há cerca de 400 mil anos atrás, levaram para o Egito, de onde veio a civilização egípcia depois, também levaram estas essências especiais, essências arianas, da quinta sub-raça semita. Toda a humanidade é semita. E lá, no dedo do Afeganistão, tem o Monte Ararat. Lá que é a Arca de Noé pousou, ou aportou, melhor dizendo. E lá, no dedo do Afeganistão, sai Noé, que anagramaticamente, ou de trás para frente, é Eon, que significa Deus. Aí chega Noé com três filhos. Ele conseguiu só convencer três filhos e as mulheres dele. Porque se não vinham, ficavam lá, né? Também não convenceu as noras, não. Convenceu só os filhos. Cã, Sem e Jafé. E qual que deu origem à raça ariana? Sem, são semitas. E as sementes semitas da quinta sub-raça atlante, da meseta do Pamir, geraram toda a raça ariana atual. E aí nasce a quinta raça mãe ariana, que são todos nós, toda a humanidade, que aí está. É um ocultismo que vem desde aquela época. E ele é simbólico. Por que é simbólico? É o maior símbolo que tem do hermetismo. Se vocês perguntarem qual é o maior símbolo que tem do hermetismo, qual que vocês vão responder? A Cabala. A árvore sefirotal inteira. É o maior símbolo do hermetismo. É simbólica porque eu tenho que entrar dentro do símbolo. Só que é um símbolo muito rico, cheio de detalhes, tem 22 caminhos, tem um monte de possibilidades, agrupa uma série de coisas, está conectado com outra série de coisas. É o símbolo mais completo que tem, é a Cabala. Por isso que é um ocultismo tradicional desde Abraão, primeiro patriarca, porque depois de Vaisvavata, o primeiro patriarca foi Abraão. E depois vem o simbolismo. Cabala também é o alfabeto das 22 potências. Cada letra do alfabeto hebraico é uma potência, é um poder. Aí vem o poder dos sons.
Para avaliar o poder, a gente dá um número para cada letra. Cada palavra formada das letras hebraicas, cada letra tem um número. Se eu somar os números, eu tenho uma quantidade numérica, que é o poder daquele som. Se você pegar, por exemplo, os nomes de papas, pessoas importantes, eles vão dar sempre o número 666. Isso é muito comum. Existem pessoas que fazem esses estudos, ficam brincando. Brincando no bom sentido. Número das palavras, quanto que dá? A maioria das pessoas importantes que decidem pela humanidade tem o número 666, que é o número da besta. E também é o número do Cristo. As 22 letras têm número, cada uma tem um número. Vai de 1 até 9, depois vira 10. De 10 vai até 100, segunda potência. Depois de 100 vai para até 1000, terceira potência. E aí tem a potência, o poder das letras. Por isso que fala que é o alfabeto das 22 potências. Porque cada letra tem um número e tem um poder, um valor numérico. O alfabeto dos arcanos. Arcano significa mistério. Significa compactação de conhecimento desconhecido. É o alfabeto dos mistérios da linguagem sagrada e escrita, reflexo da oral. Toda verdadeira linguagem escrita tem que ser reflexo da linguagem oral. Primeiro recebe oral para depois escrever. Se eu vou escrever algo sagrado, eu não posso escrever da minha cabeça. Tudo quanto é livro de anjo que tem aí em prateleiras de livrarias, esse que vocês estão lendo agora, do Leonardo da Vinci, Código da Vinci, tudo isso, são coisas humanas, não são sagradas. São coisas que ele pega retalhos de conhecimentos, coloca numa estruturação, agrada, desperta curiosidade, vende para burro, mas não é linguagem sagrada. A linguagem sagrada, eu vou dizer para vocês, é a Bíblia. É a linguagem sagrada, que a Bíblia é recebida por esse meio da Cabala. Se você pegar os livros de Daniel, Apocalipse, Isaías, Ezequiel, eles são livros cabalísticos, que foram recebidos lá dentro da cabeça e foram escritos. O livro cabalístico tem que ser recebido oralmente e depois escrito. Aí é linguagem sagrada. Se eu vou emitir uma linguagem sagrada, eu tenho que receber via cabala, oralmente. Ou visualmente. Se eu vou escrever algo de tarô, eu tenho que ver o tarô. Se eu vou escrever algo sagrado, eu tenho que ouvir dentro de mim, através de oráculo.